Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e é isso aí que você tá vendo na tela que você leu o título. Saiu o trailer novo do Elden Ring, está confirmada a data de lançamento desse jogo maravilhoso que a gente tá esperando. Quer dizer, não sabe se vai ser maravilhoso, né? Mas é Hidetaka Miyazaki e George R. R. Martin. Aí, Hidetaka Miyazaki, o gênio por trás de Dark Souls, Bloodborne Sekiro. E George R. R. Martin, o cara por trás de Game of Thrones. Os livros, não a série, tá? Porque a série foi cagada no final, mas, mas é isso aí. É... E tá aí, esse é o trailer que saiu aí na... no Games... Summer Games Fest lá, do Geoff Keighley lá, né? O cara que faz aí o Game Awards lá, o prêmio o Oscar dos Games. Esse, é esse gameplay aí que tá bonito pra caramba, né, cara? Tá bem legal os gráficos aí, estão bonitos. Eu, vou ser sincero, eu achei meio parecido com Dark Souls, assim, o estilo visual, tá ligado? Mas é, não tanto aqui nesse começo, mas você vai ver mais pro final lá. Eu achei muito parecido com Dark Souls 3, assim, é, sabe, tipo, se me falassem que isso aí fosse Dark Souls 4, eu acreditaria Mas tudo bem, isso é o mínimo Que a gente pode reclamar, tá bem legal o jogo é, E parece que vai ser mais Focado, vai ser mais parecido Com o Sekiro, assim é, Que é um jogo mais focado no combate rápido Tal, tá? parry, esquiva Tal, do que no Dark Souls, que tinha bastante Foco no escudo, em você se defender E tal, né, tinha bastante disso, né Esse aí parece que realmente vai ter um pouco Uma pegada um pouco mais perto do Sekiro Aí, né, cara Mas, como eu falei a gente, Esse clipe não mostra exatamente Mostra bastante gameplay Mas não mostra muito tempo, né São vários pequenos cortes a gente não tem muito como saber, né, cara Mas tá aí É Elven Ring Eu estou empolgadaço Todos os jogos da From Software São fenomenais, cara Os caras são mestres Criaram um novo gênero, né Praticamente E deu muito certo, cara É uma das coisas É uma das franquias de maior sucesso Empresas de maior sucesso nos últimos tempos, cara. Os caras, como eu disse, criaram um próprio gênero, né? Então, com certeza aí, a gente vai ter um jogaço em Elden Ring. Ainda mais agora com uma história que tem por trás aí o George R. R. Martin aí, né, cara? Então, é isso aí. O trailer tá aí, bonitão. E é isso, cara. O lançamento tá previsto. Aí vocês vão ver no finalzinho ali do trailer. Pra janeiro, dia 21 de janeiro de 2021. É isso aí. É de... 22, né? No caso, de janeiro, tô falando besteira. É... <laughs> 2021 é agora. Então vai sair em 21 de janeiro de 2022, é. é... E vamos esperar que seja lançado aí, talvez. Né? A gente sabe que sempre pode ser é, adiado, né? Games, isso é, é normal. E até tipo, que assim, aquele negócio. Se os caras adiam, geralmente é por um bom motivo, né? Vídeo aí o Cyberpunk, né? Deveria ter sido adiado mais. Mas é isso aí, Elden Ring, vocês vão ver aí no final a data, tá bonito, tá legal. Tá bem estiloso e é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra gente na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais. E também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal de Joinville Games. Beleza? Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também... Eu morri. Morri. Morri.